graças a Deus. Mas buscai primeiro o seu reino e a sua justiça, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Mateus 6, 33. O que é o reino de Deus para você? Veja bem, assim como nós conhecemos o nosso presidente da República, o governante do país, Deus é a mesma coisa. É o nosso governante. Então, nós estamos sob o reino de Deus. Nós estamos sob o governo de Deus. Deus é o nosso soberano. Então, nós estamos abaixo da lei de Deus, do governo de Deus. Veja bem, buscai primeiro o reino de Deus e as demais coisas vos serão acrescentadas. Então, é preciso que a gente seja obediente, que a gente venha fazer o que o reino determina, assim como o governo determina as leis. E por aí vai. E a gente está sob esse regime, esse governo, fazendo as coisas conforme o governo quer, pagando os impostos, o preço que o governo determina nas mercadorias, enfim. Tudo que está ao alcance do governo. Então, se a gente faz as coisas certas, as coisas como determina o governo aqui na Terra, com Deus é a mesma coisa. Porque existe um outro reino, não somente esse aqui que a gente está acostumado a obedecer, a fazer o que o homem determina. E muitas vezes as pessoas se curvam e muito diante das leis do homem, mas não quer se curvar diante de Deus, que é o nosso soberano, que não está aqui diante de nós fisicamente, mas espiritualmente, Deus, esse governo maior, existe e está diante de nós de forma espiritual. Então é preciso que a gente entenda essas coisas. É preciso que a gente venha a entender para que a gente possa alcançar as promessas do nosso Deus. As promessas de Deus que não são para ele, porque se fosse assim, Deus seria egoísta e ele não seria Deus. Então, o que Deus promete, o que Deus preparou, as suas obras, é para nós, com muito carinho. Deus nos fez. Somos feituras do nosso Deus, a criatura mais adorável. E Deus não somente nos criou, nos fez, mas Deus também teve todo um cuidado e tem até nos dias de hoje, sempre terá um cuidado com a sua criatura mais adorável, que é o homem. Portanto, Deus preparou as obras, as boas obras, para que a gente possa andar nelas, através do nosso Senhor Jesus Cristo.
para que a gente possa alcançar as promessas de Deus, para que a gente possa alcançar a salvação em Cristo Jesus. Então, nós, a humanidade, está sob o governo de Deus, ou seja, está abaixo desse governo de Deus. Então, se você está abaixo, sob o governo de Deus, é preciso que você seja obediente. É preciso que sejamos obedientes. Na abertura dessa programação, nós falamos de fé, de obediência, de esperança. Então, é preciso que você tenha também fé. É preciso que você venha a se fortalecer, acreditar naquilo que você não vê, no impossível, porque para Deus não existe o impossível. Mas se você tem fé, se você acredita naquilo que você não vê, se você acredita naquilo que você quer alcançar, você tem fé. Se você acredita naquilo que você tanto deseja, naquilo que você tanto almeja, naquilo que você tanto quer, tanto sonha, você tem fé. Então você deve permanecer acreditando. Você deve permanecer acreditando, deve permanecer na fé. Porque existe a esperança. E a esperança é também uma das palavras que está aqui na abertura desta programação. Aqui, na abertura do Domingo do Senhor. Então é preciso que você tenha também a esperança, para que você possa alcançar o seu objetivo, alcançar aquilo que você tanto quer, aquilo que você tanto deseja, porque são promessas de Deus. São promessas de Deus para as nossas vidas. Mas para que você possa alcançar isso e muito mais, é preciso que você seja também uma pessoa obediente. É preciso que você seja uma pessoa obediente para que Deus venha conhecer você ainda mais. Para que Deus venha conhecer o teu coração. O que é que você pensa? O que é que você deseja? Se no seu coração tem paz, se no seu coração tem ódio, o que é que está se passando na sua vida? Mesmo você de forma calada, você de forma silenciosa, sem falar nada, em silêncio, Deus sabe, além de você, Deus sabe o que é que está passando na sua vida, o que você está vivendo, se você está aí levando uma vida vergonhosa, uma vida de humilhação, uma vida que Deus não quer para nenhum dos seus filhos, porque Deus promete muito, promete o melhor para os seus filhos, para as nossas vidas. Deus promete, são muitas as promessas. Volto a dizer mais uma vez aqui em nossa programação, em mais um domingo. Se você conhece o livro de Gênesis, o início do livro sagrado, se você conhece o Antigo Testamento, se você conhece o livro de Gênesis, você sabe muito bem, já nos primeiros versículos, o que Deus tem preparado para o homem. Deus tem preparado do bom e do melhor. O bom e o melhor. E não só foi para o princípio do mundo, não só foi para a existência da humanidade, mas sim para os dias atuais e para o futuro. E Deus não tira nenhuma vírgula, nenhuma vírgula daquilo que Ele promete fazer em nossas vidas. Deus não tira, porque Deus não é um homem mentiroso. Passarão os céus e a terra, mas as palavras de Deus permanecerão para sempre.
Então, irmão, você que está nos assistindo neste momento, tenha certeza, dentro do seu coração, aí dentro do seu coração, onde Deus também conhece o seu mais profundo íntimo, que Deus tem o melhor para a sua vida. Deus tem o melhor para a minha vida, para a sua vida, para todos os filhos. Deus perdoa. Deus tem misericórdia, Deus tem a graça, somente Deus tem a graça para as nossas vidas. Então é preciso que a gente esteja cada vez mais diante de Deus. Digo melhor, Deus quer que você venha estreitar essa relação com Ele. Você venha cada vez mais estreitar essa relação com Deus. Você venha se aproximar cada vez mais de Deus. É preciso que você coloque Deus na sua vida. É preciso que você tenha Deus na sua vida, para que o seu dia não seja apenas mais um dia. Para que Deus possa cuidar de você, para que Deus possa te abençoar, para que Deus possa te proteger, para que você possa ser uma pessoa bem relacionada a Deus, para alcançar a salvação em Cristo Jesus. E também para que você venha a obter as coisas materiais. Coisas que devem estar em segundo plano, que você deve colocar em segundo plano. Buscai primeiro o reino dos céus, e as demais coisas vos serão acrescentadas. Para você que está chegando agora, está aqui o versículo que nós lemos no início dessa programação aqui do Domingo do Senhor, em Mateus 6, 33, capítulo 6, versículo 33. Mas buscai primeiro o seu reino e a sua justiça, e todas essas coisas vos serão acrescentadas. Promessa do nosso Deus. O nosso Deus não é mentiroso, gente. As suas promessas para a sua vida espiritual, primeiramente, para que as outras coisas venham a ser acrescentadas em sua vida. As promessas de Deus são para a sua vida espiritual, a sua vida pessoal, a sua vida familiar, a sua vida sentimental, a sua vida financeira, enfim. Promessas de Deus para todas as áreas da sua vida. Promessa de Deus para todos os sentidos da sua vida. Mas buscai primeiro o reino de Deus, o governo de Deus, o que Deus determina. O que está diante de nós no governo de Deus, no reinado de Deus. Assim como, volto a dizer, assim como nós temos o nosso presidente da República, que tem o governo do nosso presidente, nós temos também o governo dos céus, o reino dos céus, que é o governo de Deus. É o que Deus determina. Então Deus, ele governa. Deus, ele determina, diz como deve ser. E nós devemos ser obedientes a Deus, porque ele é o soberano. Ele é o governo. Assim como nós temos aqui o nosso governo, o nosso presidente, estamos sob as leis dos homens. Devemos também estar abaixo, sob as leis de Deus, sob o seu governo.
Sabe para que tudo isso? Para que a gente possa vir a ser abençoado cada vez mais. Para que Deus possa fazer o melhor na sua vida. Às vezes você não alcança o que você tanto deseja. Às vezes você não alcança de imediato as bênçãos de Deus porque você não reconhece a Deus. Você não reconhece que Deus é o soberano, Ele é o supremo, que Deus é o nosso governo, que existe o seu reinado. Então, por isso que muitas vezes a gente fica batendo na mesma tecla o tempo todo, a vida toda, e não sai daí. Você não sai de onde você está, porque você não está sabendo é fazer as coisas certas. Então é preciso que você esteja também atento à palavra de Deus através desta programação, indo a uma igreja, enfim, para que você possa ter entendimento, porque a palavra de Deus é a palavra enriquecedora, é a palavra que enriquece. Aí você me pergunta assim, televangelista, como assim enriquecer? A informação. A informação é tudo. Se você está informado das coisas que eu vos falo, você com certeza vai agir da forma correta em se tratando das coisas de Deus aqui em nossa programação. E eu te digo com todas as letras, com toda certeza, se você se aproximar mais de Deus, se você estreitar essa relação é com Deus, se aproximar cada vez mais, estreitando essa relação com Deus, fazendo as coisas conforme Deus quer, conforme Deus determina, você será uma pessoa grandiosamente abençoada, uma pessoa enriquecedora. Tudo isso através da palavra de Deus, o que promete Deus fazer em nossas vidas. Então é preciso que você seja obediente, venha a estreitar cada vez mais a sua relação com Deus, que você terá uma vida abençoada, você receberá as promessas de Deus, a graça de Deus, a sua vida será uma vida rica, de forma abundante, porque Deus tem o melhor para nos dar, não é para Ele. Digo novamente, Deus não é egoísta, as promessas dele, as obras que Ele preparou, não é para Ele, é para nós. Se fosse assim, o contrário, se fosse só para ele, ele seria egoísta, Deus. E Deus não seria Deus sendo egoísta, porque Deus não tem ego, não é egoísta. Então, o que Deus preparou é para nós. Ele quer te dar as promessas, ele quer te abençoar. Basta você ser obediente, basta você ter entendimento, estreitar cada vez mais a sua relação com Deus. É preciso que você deixe a fofoca, é preciso que você deixe o ódio, é preciso que você deixe a inveja, é preciso que você deixe a mentira, é preciso que você deixe o vício da cachaça, das drogas, da prostituição, do jogo, enfim. É preciso que você deixe a traição, é preciso que você venha a fazer as coisas certas, as coisas corretas. É preciso você fazer o que Deus determina. Se você fizer tudo isso e muito mais, porque você sabe o que é certo e o que é errado, Deus vai agir em sua vida. Aí sim, você vai ter uma vida rica, uma vida próspera, abençoada em todos os sentidos. Você buscando primeiro o reino de Deus. E tudo isso que eu falei, acabei de falar, isso está no reinado de Deus. São as leis de Deus, é do governo de Deus. Então, se você fizer todas essas coisas, a sua vida será grandiosamente abençoada. Diga aleluia, aleluia, graças a Deus. É assim, meu irmão. Basta você ter o um entendimento. Isso não é difícil de entender. É uma questão de lógica. É você fazer as coisas certas e pronto. Está aí. Se você ficar se perguntando, ah, o que é que eu devo fazer? Isso é certo, isso é errado? Não, faça as coisas certas. Faça. Você sabe o que é certo e o que é errado. Então, se você fizer, as coisas começam a mudar na sua vida. Você será abençoado em todos os sentidos.
até a sua vida financeira, que está em segundo plano, que é assim que deve ser colocado para Deus, as coisas materiais em segundo plano, será abençoada. Buscai primeiro o reino dos céus, e as demais coisas vos serão acrescentadas. Quem crê, diga amém e graças a Deus. O domingo do Senhor de hoje está terminando. Queira Deus, estaremos de volta no próximo fim de semana, às 8 horas, ao vivo, aqui em meu perfil, Antônio Sandegi. E que você venha ter um ótimo domingo. Que Deus te abençoe. Graças a Deus.